Eu consigo ir rápido, então a gente vai decolando, ó. Vamos voando. Sempre voando, né? Sempre. Aqui. Ganhei ponto? Não ganhei, né? Vai pra cá. Dá uma descansadinha aqui, ó. Agora a gente vem pra cá, ó. Pra lá, tá vendo lá, ó? Se a gente consegue subir aqui. Isso. Porque daí o que acontece? A gente vai voando pra cá, ó. É mais fácil ir assim. Ó, a gente vai. Ah, tem uma tocha aqui, ó. Um foguinho. Vamos coletar a fagulha, né? A gente coleta a fagulha. Beleza. A gente vai sair aqui, cara. Ah, vai sair aqui nessa... Essa base aqui, sei lá o que que é, que tá invadida, né? O Vale das Samambaias, ó. Tem bastante gente aí pelo jeito pra gente enfrentar, cara. Vem cá, rapaz. Opa, level 7, cara. Até o pei. Eu pica. Peguei level 8. Bom lugar pra upar, hein? Agora a sucatinha a gente encontra a rodo. Ah, tem um cara aqui em cima, ó. É, e tinha o negócio que vai pegar um baú também. Ó. Aí. Beleza. Tem mais um cara aqui, ó. Tinha outro baú aqui? Parecia um baúzinho aquele ali. Bom, com isso acho que a gente terminou, né? De limpar o lugar. Apesar que eu acho que dá pra gente pular aqui, ó. Nessa casa pra ver o que que tem. Aqui tem na casa, tem uma caminha ali. Ah, tem um livro aqui, ó. Vou defender minha casa, ó. Novo conhecimento sanguinário fortificado, cara. Beleza. Missão atualizada, fortificado, cara. Opa, tem outra missão agora. Tem a câmara. Alguém caiu ali, hein? Caiu feio.
Lasqueira, cara. Aí tem um painel de procura aqui, ó. Proteção contra a muralha. Então, se a aventura dentro dos vales, tá, beleza. Marcador acrescentado, né? Você pode pegá-los na torre. Você sabe que eu consumo elixir. Ah, agora Cardo Solitário ali, ó. Abriu outra parte do mapa, ó. Então essa daí abriu aquela missão, cara. Mas antes a gente vai no... na mortalha que tem aqui, ó. Mortalha aqui, ó. Vou pegar tudo aqui, ó. Essas líquidas de mortalha, cara. Que ajuda. Olha, tem até inseto, né, nas mortalhas, pô. Hoje ele vai ter um inseto aqui também. Por que que não vai ter, né? Opa, level 9. Não vi nada. Vem cá, você também. Isso, isso. Oh, tem mais insetinho aqui. Outra insetinha aqui, ó. Aí tem que subir aqui, né? Então, beleza. Vamos subir. Tá tudo. Cara, esses insetos são bons pra ganhar experiência. Isso é um fato. Um arqueiro aqui, ó. Escapa, cara. Tem um espadachim aqui, ó. Aí. Acho que foi tudo, né? Será que tem um baú, alguma coisa aqui dentro? Não, mas tem um espada... um cara também. Esse cara da espada tira dano, hein? Caraca, do espadão. Cara, eu tô ficando com a minha espada quebrada. Qualquer coisa eu vou com aquela foice lá, cara. Eu vou com a foice já. Porque vai me ajudar. Bom, agora a gente tem que descer aqui, né? Ah, tem uma escada aqui, ó. É que eu vi o gancho ali, daí eu pulei. Tá lá a mortalha. Pô, eu não conheço aqui porque eu não vim aqui ainda, né? Que coisa que vai dar aqui? Eu não sei, cara. Mas não tô gostando. Tem um clarão aqui, ó. O que é isso aqui? Cara, tá muito silencioso. O que que tem aqui em cima? Ah, o bicho curioso. Thank you.
Aqui eu já saio na cara da mortalha ali, hein? Da raiz. Porra, aqui então. Será que eu consigo pular, cara? Sem brincadeira, né? Cacete. Quero gastar. Ui. Vem. Ui. Ah, agora vem aqui, rapaz. Você vai sentir o poder. Elvis, cara. Tô com um monte de parada aqui. Vamos destruir aqui o mortalhão. Só na tora agora, hein? Tá lá. Destruído. Vamos pegar aqui. Esse arco aqui que eu vou pegar também. Então essa mortalha foi pro Bedelelka. Melhor que jogar fora, usa o mel. Sorte que eu não me movi demais, né? Porque tava cheio desses bichos. Eu tô com essa foice aqui porque vai estourar, né, a durabilidade da arma. Cara jogando uma bomba. Pô, tá cheio de gente aqui, cara. Ah, vou morrer. Ah! Rica, essa porcaria de mosquito aí. Tem que buscar lá o corpo. Onde que eu morri que é a questão agora, hein? Ah, tá lá, ó. É, vou morrer duas vezes, né? Ô, trouxa. E aí, ó. Se pular não leva dano? Eu não sabia disso. Pô, mas se for esse, então é tosco.
Aí, peguei tudo. Puta, mas essa espada aqui não tem durabilidade nenhuma. Com essa aqui, cara, que vai estourar. Tranquila, tranquilidade. Aí o baú do, o baúzinho aqui, ó. Deixa eu jogar umas paradas fora aqui, cara. Mas isso aqui tudo a gente pega em outro lugar. Não há necessidade de carregar essas trouxas. Fazer um bagaço aqui, cara. Fazer duas já? Pra poder abrir o baú. É um machado tosco, mas é um machado. Caraca, hein? Pegar todos esses materiais, cara. Eu poderia sair já daqui, né? Mas... a XP tá boazinha aqui. Aí. Acho que a gente terminou, né? Não tem mais o que fazer, cara. Porque simplesmente tem mesmo, cara. Se eu for por aqui... olha que vai dar isso aqui. Ah, eu já vim por aqui, cara. Então a gente vai sair, cara. Sai por ali, ó. Terminamos aqui. O poço do Lixir. E como a gente pegou o papel ali, cara, a gente pode tentar ir no Cardo Solitário, cara. Voltar aqui, ó. Isso aí. Como a gente tá aqui, a gente pode tentar aqui na fazenda e no Cardo Solitário, cara. Então a gente precisa ir pra cá, né? É. Não sei como que sobe ali, então eu vou por aqui, ó. Uma estrada, né? Acompanhar a estrada. Acho que vai dar em algum lugar. Mesmo. Tem uma chama ali.